Não, só os primeiros. Malta, do lado esquerdo em cima está um sniper. Aqui mal disparado ou só não tem cima? Opa, eu acho que das janelas não. Só mesmo, acho que foi na cima assim. Acho que eu estava a lembrar como bem.
Não, só render. É, pá. Para controlar. Sim, o primeiro piso é quase. Já estamos a bomba. Deixa eu ver. Pronto. Então pronto, então vou para defender lá. Vou para buscar até aqui por baixo? Não sei. Porque essa janela já vai para disparar. Não sei. Mas eu vou aqui. Não vai passar nada. Não, mas olha, onde temos que plantar é aqui em cima, tens que cobrir naquele buraquinho ali ao fundo. Quanto é que vocês vão? Então a gente fica aqui a dar as costas. Ele dispara para aqui. Olha, vou ter por cima. Tem dois instalados do lado direito. Do lado direito. Vou passar por cima para o outro lado.
a ver. Vamos contar o tamanho da depois. Quando é que vocês vão subir? Aí, olha, atenção, aí está tudo limpo. Por aí está tudo limpo. Nossa. Acho que dá. Agora vou tentar dar uma volta por cima. Alguém quer vir fazer a companhia? Eu vou por cima, alguém quer vir? Eu mando zoom, fiz um impossível, com bolinhas no chão, atirei o gajo assim morto. Não te vejo por aqui, mas olha como é que está o carreiro. Vamos por aqui por este. Aqui já. Já consegue. Mas eu tenho que ir para a altura do outro lado. Vamos para a casa. Na última vez que eu fui à casa para entrar na janela, caí lá. Vocês deram uma volta por aqui ou foram por aqui? É isso que eu estou a dizer. Pois esquece, na maneira que o terreno está, mas vai durar a volta grande. Mas a volta grande não vai conseguir ir lá às vezes. Se nós podemos por aqui. Cuidado com o buraco, eu acho. Vamos aqui. Vamos aqui, vamos ver que subir. Por aí, já. É?
só aqui em cima dele, deste lado. É só travejão. Pá, e se fôssemos pelo por dentro da casa? Por aqui? Por aqui? Por aqui? Só se fôssemos por dentro da casa? Nós vamos dar à rua, menino. Onde está aquela árvore caída? Não sei se não dá para isso. Não dá para subir aqui, não? Nós tentámos por ali e subimos ali um ali. Ao subir aqui tem uma pontezinha. Subir. Então é para o outro lado do mundo, só subir por aqui para este lado. Por aqui já. Pá, olha, eu ficava agora a subir por aqui. Subimos aqui com este patamar, se calhar tem melhor andamento. Mas já subiu por aí. Vamos por aqui, por o caminho. Por aí? Sim, aqui. Depois aí qual está outra vez? Não, também está a bomba. Então lá está. Para sempre em frente. Ou foi à direita? Por aí vais para um caminho sem saída. Não dá para. Por aí é para esquecer. Por aqui consegues ir à casa e entrar na frente. Já vi, estão à minha frente. Onde ele estava? Estão à minha frente. Não é aqui por baixo. Pá, passamos pelo responde, eles também passam pelo nosso, desde que eles não disparem e a gente não dispara contra eles. Mas tem a passagem aqui, vão para um lado.
Go. Aqui à frente tem buraco. Estás morto. Melhor que dá fogo. Leva. Obrigada. Então, se você não tem dois metros lá em cima. 2 metros lá em cima. 2 metros lá em cima. No meio. Só nós estamos em cima dos monumentos. Na entrada da casa. Tem 2 monumentos nossos na entrada da casa.
Eu estava a cobrir a entrada. Vocês vão estar na base deles, não é? Sabe o que vão fazer? Agora vamos por baixo. Tudo. Olha, que venham com nós. Está aqui? Eu matei os dois, estavam cá em cima à frente. Eu já procuro mais um pouco. Olha, acabou um gajo a pistola e tinha uma cabeça. E eu quando vi, olha, eu não tenho que acreditar que estava morto. vamos puxar agora. Eu deixei a capa lá e eu disparei com ela. Vamos deixar agora os seus por baixo. Eu lá em cima limpei dois. E acabou umas balas, mano. Sabe qual foi o meu toque? Na pistola em cima. E ela passou para a vender o gajo. 2 minutos nossos, lá em cima. Na entrada. Vamos por baixo, é para ir à base deles. Mas por baixo é fodido, mano. Não é, mano? É um bocado... Olha, o que tem uma boa? Eles estão todos a defender aqui rampa. Também estavas no início. Quando roubámos uma Eu não tenho nada comigo. por baixo, somos para aí 6. Vamos ver a rio. Fizemos ver a rio. Mas Como é que sobe? Depois tem que vir aqui à rampa. como normalmente? Pois, também Não, eu fiquei no meio. Eu fiquei no meio como se nada fosse. Entrei lá Eles atrás. não deixam. Não. Consegue ir por trás. Obrigatoriamente tens que ir por trás outra vez. Não, não tem obrigação lá. Olha, porque eu não achei curva. Olha, isso fica melhor. Mas à frente com a mala, mano. Tem que ser nós aí, tem que ser nós aí. Olha, não está tudo a vazar. É mesmo. Já tinha que ir, é mesmo. Já tinha que ir mais para o outro. A janela não vale, por isso. Não, por baixo. Ô, mano, se a gente for por aqui, eu vou ficar azul. Eu apanho uns copos. Mas atenção que eles estão lá em cima, ficam depois na casa. Vamos tentar por aqui. Vão por aqui. Não, estou atento na direita. Encosta aqui, Otávio. Encosta por enquanto. Atenção que ele tem vantagem aí por dentro. Demora a esperar. Atenção que aqui tem vantagem aí por dentro. Pode andar aqui por dentro. Ele não responde. Nem não falta eu responder. Atenção com o capa em cima. Vocês já estavam aí à porta, nós temos subido. O que é que é? Eu tentava reparar, mas sabe o que é? Olha uma lista aqui.
Mais ou menos. Não pá, deixa o gajo a namorar, coitado. Coitado, deixa o gajo abrir. Por que não deixas abrir as pernas? Deixa abrir as pernas, coitado. Então, mas assim, eu pode dar uma pista no cu. Eles ficam aí, assim. Então foi até por isso. Passou em tempo, tu já eu não deixar. Eu estava aqui ao jogador e depois saí para buscar. E ela passou a vender ao pessoal. Olha, onde é que está? A pump site. Cuidado com a merda que está aí. É só seguir as bandeiras. Agora vamos fazer a posição de ataque. Anda para trás, anda para trás. É, tu tens a mão. Vai em penúltimo, vai em penúltimo. O último é o segundo acionado. Eu também cobri as costas desta vez. Sim, seguir as bandeiras. Que é só ter a opção profissional de corta-mato. Por aqui! Vocês vão por aí, por aqui. Por aqui. Vamos lá, para aqui, não esquece. Por aqui. É só seguir as bandeiras. Seguir as bandeiras que é por cima, não. Volta. Por cima as bandeiras. E daí esquece, vão por cima. Porque as bandeiras estão a sinalizar o melhor caminho. Vais-te notar a isso? Porque eu fui, voltei e voltei a ir agora. Anda lá, és o nosso escudo. És a nossa porta de entrada.
Vê se pode descer por aqui já. Pode descer por aqui. Por aí, distrair aí. Por aí, já. Por onde é que está aí? Por aí esquece. Não tem isto. Só que estamos aqui. Estás bem? Não. Estás a perder a tração? Cuidado que a barranqueira tem buraco. Está morto. Cuidado com a bomba cair. Gente, tinham dois na casa. O que é que vai? Como faz? Vamos lá. Aí não foi dele.
É nosso ou é dele? Eita, deixa eu para trás. Caralho, estou a dizer, é camuflado. Ah. Estás morto? Estás morto? Não 5 metros, estou a apontar a cabeça, não antes de me teres disparado. Então por que não está aqui que está a nossa frente? Onde é que está a bomba para apontar? Está aqui a bomba. Quanto que eu não consigo ver, tenho só de entrar, se faz favor. Não pode matar assim de longe. Pá, eu não preciso estar lá menos de 5 metros. Não pode, eu posso estar disparado. Onde é que é a bomba? Onde é que é aqui? Onde é que é a bomba? É aqui. É aqui a bomba. Olha aí outra vez, pronto. Não pode ser, estava a ver aqui este lado. Eu sei que eu disparei. Porque a gente estava a matar um aqui. Estava a vir atrás de casa dele. Eu não estava farto de experimentar aqui. Depois para apontar a bomba é aqui. Não respondeu. Então um deles lá estou todos, não sei. A bomba está aqui atrás. Está aqui atrás. Aqui! Aqui embaixo, atrás da parede. Sim, atrás da parede. Bomba, bomba, bomba!
Agora para esquecer que eles agora vão ficar aí atuados. Alguém tinha Aqui, não sei se estava uma sombra. vou puxar a bomba nas costas. Vou puxar a bomba nas costas. Vou atender aqui, eu estou indo embora. Porque eu estava a encher vez, mano. Eu apanhei, moço, você tem que pena comigo. Olha, eu sei. Já pode ir abaixo descansar. Opa, alguém que vai por baixo. Eles não vamos por baixo, estão eles por baixo, nos foder. Estás a usar 0Q? Estás a usar 0Q? Estou com 0,28. Mesmo assim, É, daqui ele também está acertado na parede também. pudesse ficar aqui para dentro. Acabou o jogo? Oh, não? Opa, é que se a ninguém for por baixo, nós não vamos sair daqui. Já? Tomando tempo. E nesse caso acabamos por ganhar. Não? Oi! Aqui não está aqui ninguém, não está? Já vi. Vocês vão à vossa frente, está um gajo em baixo. Na janela. Está mesmo à tua frente no anexo em baixo. Mamma mia!